Veremos agora uma aplicação simples da fórmula de Taylor para aproximar uma dada função. Em particular, vamos tomar a função f de x igual a seno de x e vamos aproximá-la por um polinômio de Taylor de terceira ordem. E depois nós vamos avaliar o erro cometido ao aproximar seno de 0,5 por este polinômio avaliado no ponto 0,5. Os coeficientes da nossa série são dados para qualquer n, a n igual a derivada de ordem n avaliada em zero, dividido por n fatorial. Como f de x é seno de x, f de zero é igual a zero, que por esta fórmula é igual a zero. Então, o termo a zero neste polinômio é zero. Calculemos o coeficiente a1. Então, notemos que f' de x é cosseno de x. Isto implica que, como f' de zero é igual a 1, isto aqui deve ser igual a a1 vezes 1, portanto, a1 é igual a 1. Calculemos agora a2. A segunda derivada de f é igual a menos seno de x, de modo que f duas linhas de zero é igual a zero novamente, isto é igual a 2 vezes 2 fatorial, ou seja, a2 é igual a zero. Nós temos que calcular até a3, então f3 linhas de x, derivando esta expressão, é igual a menos cosseno de x. Portanto, f3 linhas avaliado em zero é igual a menos 1, que é igual a a3 vezes 3 fatorial. Vamos escrever p3. Então, p3 de x é igual a a0, que é zero, mais a1, que é 1, vezes x. Agora, a2 é zero. Agora, a3 é igual a menos 1 sobre 3 fatorial, vezes x elevado a 3. Usando a fórmula de Taylor, nós agora sabemos que seno de x é igual a x menos 1 sobre 3 fatorial x ao cubo mais um termo que envolve o resto. Sendo este resto dado pela fórmula de Lagrange, ou seja, R3 de x é x na quarta sobre 4 fatorial vezes a quarta derivada da nossa função avaliada em um ponto xi de x, que deve estar no intervalo que vai de 0 até x. É este resto que nos permite avaliar o erro cometido numa aproximação de seno de x por p3 de x. Ou seja, normalmente nós avaliamos o erro
da seguinte forma: nós calculamos o módulo de seno de x menos P3 de x, que é exatamente módulo de R3 de x. Neste nosso caso, no entanto, existe uma aproximação melhor do que esta. Nós devemos notar, observando aqui, que a terceira derivada de f é cosseno menos cosseno de x, que a quarta derivada de f de x é seno de x. Portanto, a derivada de quarta ordem em zero é igual a zero. Isto implica que o coeficiente A4 é igual a zero. Então, na verdade, esta expressão para P3 de x poderia ser escrita como um polinômio como este. Então, a nossa série poderia ser escrita como x menos 1 sobre 3 fatorial x ao cubo mais 0x na quarta, e agora o resto é não R3, mas sim um R4 de x, sendo R4 de x igual a x na quinta dividido por 5 fatorial vezes a derivada de quinta ordem de f em xi de x. Esta derivada de quinta ordem é exatamente cosseno. Então, aqui nós temos cosseno de xi de x. O nosso erro, então, é dado pela seguinte expressão: o nosso ponto xi de x é desconhecido. Nós somente sabemos que ele está entre 0 e x. Nós já vimos que nós podemos estimar o erro, no entanto, estabelecendo um limite superior para esta função. Ou seja, o nosso erro é menor ou igual a x na quinta sobre 5 fatorial vezes m, sendo m o máximo de cosseno de t em módulo para t entre 0 e x. Mas a função cosseno não pode ter módulo maior do que 1. Então, nós sabemos que isso aqui deve ser igual a 1. Então, o nosso erro certamente é menor do que x na quinta sobre 5 fatorial módulo. Em particular, no ponto x igual a 0,5, nós temos o seguinte: seno de 0,5 é aproximadamente igual a P3 em 0,5, que é 0,5 menos 0,5 ao cubo sobre 3 fatorial, ou seja, este número com 6 dígitos de precisão. O erro cometido nesta aproximação, nós sabemos que é menor do que 0,5 na quinta sobre 5 fatorial, ou seja, aproximadamente 2,6 vezes 10 na menos 4. É interessante comparar o limite superior para o erro com o erro real, ou seja, seno de 0,5 menos P3 de 0,5, neste problema extremamente simples, pode ser
calculado de verdade, ou seja, vamos efetivamente calcular seno de 0,5 na calculadora e subtrair da nossa aproximação. Isso nos dá 2,58872 vezes 10 na menos 4, que é menor do que o erro estimado, como é de se esperar.